Olá, minhas abençoadas! Olha quem chegou, Jô. Jô, cheguei. Quem? Janaína, sou eu. Sejam bem-vindas ao seu canal aí do outro lado. Gente, eu olho os comentários, tá? Estão me pedindo a fogueira, eu vou fazer a fogueira hoje. Mas também estão me pedindo uma outra tiara super diferente que eu fiz ano passado, mas eu fiz em Rios. Deixa eu endireitar a câmera que isso aqui é só pra vocês verem que tá tudo limpo, tá tudo arrumado. Gente, é uma paz de espírito. Deixa eu endireitar aqui. É uma paz de espírito que vocês não têm noção. Tem sim. A gente que é artesã, a gente sabe, né? Tem um bagulho aqui na minha frente que tá me incomodando. Olha aqui, esse aqui. Cadê? Aqui, esse treco. Eu vou tentar arrumar, peraí. Ai, peraí. Consegui arrumar, tirei aquele bagulho. Não, eu só aumentei a lente, tá? Porque eu tô gravando. Vamos prestar atenção aqui. Bom, a tiara vocês já sabem, né? Eu já deixei a minha tiara encapada. A gente encapa dessa forma agora, hoje em dia, né? Vou pegar aqui, ó, 2 pedaços de 45 centímetros. Gente, o povo estrangeiro, eles perguntam. Então, eu tenho que mostrar aqui, ó. 2 pedaços de 45 anchos. Eu acho que, gente, se não for ancho... Ancho é carne que eu compro aqui em casa. Ancho. Ó, 2 pedaços. Eu vou botar no gabarito de 11 centímetros. Mas se eu quiser a parte de cima mais larga, eu uso 45 e uso o gabarito número 12, tá? Então, ó, eu só consigo fazer assim, de cabeça para baixo, tá? Cada um faz do teu jeito, tá? Eu só consigo assim. Eu faço a minha marcação no meio, a coisa bem... Não, eu não quero esse grande não, eu quero pequenininho, ó. Ah, é uma frescurada hoje em dia, né, amiga? Então, ó, 2 pedaços de 45. Eu vou jogar este primeiro pra cá, tá? Tá vendo onde ele veio parar? Ele veio parar aqui, ó. E eu venho aqui... Me desculpem, mas eu vou fazer isso, tá? Vou vir aqui, ó. Presta atenção. Aí eu gosto de tacar... Ó, vai vir aqui, ó. Também bater aqui, tá? Isso. Ele vai ficar dessa forma. Outra coisa, é porque eu prefiro pegar e tirar ele do gabarito pra costurar. Por isso que eu boto cola quente. Ó, aí eu aperto aqui, ó. Gente, vocês têm que ter gabarito, pelo amor de Dadá, tá? Ai, já não tem gabarito. Me indica onde vende baratinho? Indico sim, amigo. Vou botar nos comentários se você me pedir, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu dou 2 pontos aqui fora, tá? Ó. Não é difícil. Às vezes eu mesma costuro errado. O negócio tá certo. Ó, não vou apertar muito, tá? Vou dar algumas voltinhas. E vou finalizar do meu jeito. Gente, eu não sou costureira, tá? Mas eu posso vir aqui, ó, fazer uma gracinha. 1, 2, 3. Olha que coisa. Gente, olha isso. Como é que nós estamos? Então... Pronto, deixa eu finalizar aqui minha peça. Tesourinha. Adoro uma tesoura. Ó, pronto. Ele vai ficar dessa forma aqui. Essa parte aqui, a minha tiara já tá forrada. E pra fazer esse fechamento, tá vendo? Eu tenho que cortar aqui uma parte. Então, vem aqui, ó. Eu vou botar ela dessa forma aqui, porém, eu vou utilizar a mesa. Só vou botar um pouco de cola quente mesmo. Vou botar ela aqui. Bota ela aqui, ó. Seguro e deixo secar, lógico. Vamos para aquela parte interessante que é a parte da fogueira, tá? Deixa eu pegar a fita métrica. 2 pedaços, ó. 2 pedaços de 15 centímetros. Eu vou estar utilizando essa fita aqui é puxada pro Natal. Mas eu vou estar utilizando ela por causa desse dourado, tá? É uma fogueira. Eu falei, então tem que ter o dourado. Peguei uma sacolinha que eu tenho aqui dentro de casa, tipo uma pega-me universal. Boto aqui. Ó, faço isso aqui. Deixo colar, lógico, né? E vamos logo fazer o quê? Selar. Cuidado, que às vezes pega fogo. Pega fogo! E cortei até errado aqui, mas a gente come o quê? No foguinho, tá?
Olha como é que... Deixa secar só um pouquinho. Enquanto a bicha tá colando, vamos fazer logo aqui um negócio, tá? Vamos prestar atenção. Eu olho muito o caimento da minha fita. Ó, jogo pra cá. Ih, esqueci da metragem. Misericórdia. Um pedaço de 12 centímetros. Vambora. Ó, vocês fecham tudo pro mesmo lado, tá? Faz isso aqui. Ó, não tem erro. Só vou marcar o meio aqui. Tá, eu tô com forró na cabeça. Ei, garçom, me faça uma caridade. Ei, garçom, me faça uma caridade. Não pode me botar não, porque senão eu não consigo fazer o vídeo. Eu levo strike, tá, gente? Deixa eu... Mete o dedo aí, amiga. Vamos lá. Mais um pedacinho. Ali tem de 15, tu sabe, né? Aqui, ó, um pedacinho de 10 centímetros. Eita, 10 centímetros. Ó, eu vejo o caimento da minha fita. Faça essa dobradura. Amiga, já deixa seu like aí. Como é que você tá hoje? Tá tudo bem com você? Tá tudo... Gente, não pense que a nossa vida aqui do outro lado é um mar de rosas, não. Não é, tá? Não vamos passar, não vamos romantizar, entendeu? Quem trabalha dentro de casa, porque rala que nem umas cornas sem marido. Eu acho que é até pior, deixa que me perdoe. Tá vendo? Eu vou botar tudo do mesmo lado, ó. Vou aproveitar aqui, ó. Marquei o meu meio, ó. E vou dar continuidade. Eu acho que já secou, né? Tem que botar tudo pro mesmo lado. Agora, vambora. Acho que aqui já tá bom. Ó, tá vendo? Eu joguei aquela parte pra trás, a parte brilhosa. Ó, vou fazer isso aqui. É questão de arrumação. Ai, não consigo fazer de primeira. Não importa. Vai tentando. Vai tentando. Vai tentando. Ó. A gente faz isso. Agora eu vou virar aqui, ó. Tá vendo? Eu quero isso. Eu quero é o fogo. Vou botar só um pouquinho de cola quente aqui. Eu quero é o fogo, amiga. Hein? Vai ficar aberta que nem as outras pro seu lado direito. Vocês têm que saber o que que é direito e o que que é esquerda. Tá? E aqui eu vou colocar também no meio. Eita, tem um corno querendo vender a moto. Ó, aqui já fica um pouquinho mais difícil de entrar, né? Porque eu botei cola aqui dentro. Então, essa parte da fogueira nós já temos prontas, tá? E eu tenho os pauzinhos que também nós vamos precisar. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço meu pau. Nós vamos usar 4. Tá? Como eu normalmente eu faço com a fita número 12, porque eu tenho fita número 12, tá? Mas pra vocês eu vou mostrar pra vocês como se transformar o pau no... o pau de 12. Misericórdia, vambora, parou, ó. 6 centímetros da fita número 5, tá? Fita de número 5, da fita número 9, 6 centímetros. Você vai pegar, agora sim, agora você pode usar cola quente, ó. Tá vendo? Bota um pouquinho. Gente, é cada coisa que a gente passa nessa internet. Ó, aí vocês vão fazer isso aqui. Corta 2 pedaços de 6 centímetros, tá? Ah, no caso dessa daqui, porque você vai precisar de 4. Eita! Para prestar muita atenção na hora do fechamento, tá? Porque a nossa marcação aqui, se você fechar dessa forma, essa marcação vai aparecer. Então, o que que você vai fazer? Você vai começar a enrolar ela assim, em pé, tá? 1, 2, já não importa as voltas não, tá? Bota na mesa. E, ó, faz isso aqui, enrola dessa forma. Ah, Janaína, tá coisando, espera, amiga. Tu também tá muito apressada. Vamos rir. Ó, tá com cola quente, tá? E vem enrolando pra fazer o pau. Ó, agora sim, agora você pode pegar e fazer isso aqui, tá bom? Recomendo prestar atenção pra ver se o pau tá, se o pau tá colado, tá? Ó, aqui, ó, tem um pouquinho. Falta meio aberto aqui, mas a gente vai fechar. Depois é só questão de arrumação mesmo. Então, nós temos o quê? 4 pauzinhos de fogueira que nós vamos precisar. Agora deixa eu ter mais. Ah, sim, agora a gente vai trabalhar com o fechamento da fogueira.
Ah, eu esqueci de mostrar o tamanho, tá? Então, quer dizer, ele dá 6 centímetros de pau, tá? Agora, vamos fechar aqui. Vamos ver se eu lembro de fechar. Vamos lá. Ó, eu tive que trocar de agulha, que essas agulhas hoje em dia tá vendo tudo xixelenta. Ó, 1, 2, 3, 4. Pulou, mais 4. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? É muito importante, ó, que vai dar um nó. Tá querendo dar um nó. É muito importante a gente se basear, ó, pelo meio, porque a gente vai transpassar, né, o alfinete, tá? Então, agora vamos fazer o quê? Vamos tirar, já tá tudo costurado, ó, tudo costuradinho. Agora nós vamos puxar, tem uma parte aqui que deu um nozinho. Ainda bem que deu pra puxar. Agora vamos prestar atenção aqui, vocês aí que estão começando agora, eu falo pra vocês, isso aqui, ó, é muito importante, essa coisinha puxada. Eu vou ter problema por causa do nó que deu aqui, tá? Não sei se eu vou conseguir voltar com ele. A agulha eu sei que volta porque ela é fina. Vamos ver. Ah, consegui, ó. Vou mostrar pra... Essa parte aqui é muito importante. Eu recomendo vocês não passarem a costura aqui por cima, finalizar aqui em cima, porque se a gente precisar cortar, precisar tacar fogo, entendeu? Se a gente passar a costura por cima, vai dar problema, vai arrebentar. E eu vou te dar um exemplo aqui, o porquê não costurar por cima e sim costurar pela lateral, tá? Ó. Aqui, ó, tá vendo? Ficou, ó, um trequinho aqui. Imagina se eu tivesse costurado por cima. Ó, isso aqui pra mim tem que estar reto, tá? Aí, vou tacar fogo. E aí, se eu tivesse tacado a linha aqui em cima? Como é que ia ficar? Ia ficar estranho, né? Vamos tacar um pouquinho de spray de cabelo? Sempre tem spray de cabelo dentro de casa para a peça ficar engomada e você dar um diferencial para a sua cliente. Vambora que agora o bicho vai pegar. Ó, já passei a minha fita número 2 aqui. Agora vamos prestar atenção. Aqui tá a nossa fogueira. Nós vamos ter que colar ela aqui. Por isso que ela tem que estar reta, certo? Então, vambora. Ela ainda não tá seca 100% não. Porque ela vai ficar durinha. Ó, agora você vem, olha aqui. Eita, saindo do foco, hein? Ó, bota assim, segura e deixa secar essa peça. Agora, a peça secou, agora vamos botar o pau, tá? Vamos lá, o pau, vocês têm que prestar atenção. Vocês vão ter que dar uma amassada no pau aqui. Deixa eu pegar mais amassadinho. Ó, vocês vão ter que botar o pau aqui, tá? Então, vocês vão tacar cola quente. Pode tacar cola quente, amiga. Não fica com medo, não. Tenta colar o pau. Olha só a posição do pau. Ah, Juliana, o pau tá grande. Faça um pau menor. Tá? Aí você bota o quê? 5 centímetros. Um pau de 4 centímetros. Esse aqui tem 6 centímetros. Ó. Agora vamos pegar o outro. Dá uma amassadinha na ponta. Tá? Deixa eu ver aqui. Mais amassadinho. Gente, eu vou botar um em cima do outro. Ó, vem aqui, ó. E eu vou fazendo, vou botar na posição que eu quero, tá? Eu quero ele assim, desse jeito, deixa secar. Depois que o pau secar, você faz um lacinho de 16 centímetros, do jeito que você quiser, tá, amiga? Isso aqui é que vai esconder esses trequinhos aqui, tá? Vamos tacar logo direto e reto? Vambora. Aí eu vou botar aqui assim. Deixo secar também. Tudo deixa secar. A peça secou. Agora você vai prestar atenção aqui na traseira, que é tão importante quanto, tá? Bom, como eu trabalho com 3D, eu fiz esse coração, tá? E eu vou botar ele aqui atrás. Pra fazer meu acabamento. Ah, não tem um coração, bota o que tu tiver dentro da tua casa.
Dos outros eu fazia milho com um pompom, tá? Então aqui, ó, finalizando aqui atrás, a gente corta as laterais, já esqueci de cortar as laterais. Ó, a gente corta a lateralzinha dele, fazendo isso aqui, selando. Pode ficar aberto, pode ficar grudado, vocês que sabem. Pior que aqui eu nem taquei spray ainda, tá? Mas eu tenho que cortar primeiro, porque senão, se eu tacar spray aqui agora, antes de fazer isso, pega fogo. Vocês sabem disso, né? E vamos finalizar com o nosso spray de cabelo, a peça toda. Porque ela vai ficar super engomada no final. Deixa eu limpar aqui para ficar bem apresentável. Ó, agora dá licença, dá licença, dá licença. Vai ficar bem apresentável a peça, tá? Aí vocês vão falar assim, poxa, Janaína, por quanto você pode vender uma peça dessa? Gente, você pode vender a 25. Ai, tá barato, vende a 30, 35. Isso aqui é uma peça artesanal. E vocês viram que é uma peça que leva vários elementos, não é só o laço, entendeu? Você não faz só o laço, você faz a fogueira, você faz o pau, tá? E é isso, olha que coisa linda, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada pelo carinho. Lembre-se de me seguir aqui nesse canal. Não estou no outro, mas eu estou aqui. Eu não estarei, não. Eu estou aqui agora, tá bom? Janaína Laço e Janaína Gonçalves. Um grande beijo, fique com Deus. E vamos fazer lacinho de festa junina. Fui!